E aí, viajante, beleza? No Orlando do Dia, nós vamos dar dicas para vocês de onde comprar roupinhas de criança em Orlando. Então, para não perder nada do que a gente mostrar por aqui, já se inscreve no nosso canal, deixa o seu like e ativa as notificações. Vamos nessa? Não era nem para eu estar participando desse vídeo aqui. Tatiana ia gravar sozinha. Mas eu sou um pai participativo e eu escolho as roupinhas da minha filha. Pois é, gente, por incrível que pareça. Não escolhe 100%, mas a maioria ele vai lá e escolhe enquanto eu tô procurando as minhas coisas, ele já chega, olha aqui, ó. Já achei. Desse jeitinho. Concordo que ele desse jeitinho. Bom, vocês vão ver que na internet muita gente vai falar que lugar de comprar roupa é pra criança é na Carter's, é na Oshkosh, é na Macro Baby. Mas nós temos uma visão um pouquinho diferente e nós gostamos bastante das lojas de departamento. Nós acreditamos que seja a melhor opção para comprar as roupas de criança. Isso, gente. Então, das lojas de departamento, aquelas que a gente gosta bastante, né, de visitar, é a Burlington, a Ross, né, a Target. Exato. Também, né? Que vai ter uma quantidade imensa de roupa. Várias opções, né, vários tipos. Vários tipos e todos os tipos de marca. Famosas. Isso. E não famosas, tá? Isso. Na Carter's você só vai encontrar roupas da própria Carter's e da Oshkosh, né? Da Oshkosh. Isso. E mais pra bebezinho, né? É, assim... A gente encontra mais, assim, no preço bom, quando, né? Quando a gente comprava roupa pra Mariana pra 3, 4 anos, a gente achava com muita facilidade. Depois começou a comprar pra 6, 7... Porque Mariana tem 6 anos, mas a gente já traz roupa, assim, algumas Ela veste um número maior sempre. De número maior, né? É, a gente começou a ter um pouco mais de dificuldade e as lojas de apartamento começaram a se tornar mais atrativas. Isso, pra gente. Isso, bem atrativas, porque elas têm roupas de diferentes marcas, também não tem roupas de marcas também, tem vários tipos de roupas e preços bem acessíveis. É, nós estamos focando muito em Ross e Burlington, mas também tem a TJ Maxx, tem a Marshalls, de Discounts, mas essas duas pra gente é a que a gente considera melhor, isso. Né? Tatiana? A gente trouxe algumas opções para mostrar para vocês, né, de roupinhas que a gente compra na Ross, na Burlington também. Nós eu tenho uma memória miserável, certo? Essas daqui eu sei que eu comprei olha na Ross. Exemplo. Essa bermudinha aqui, olha só, gente, vamos lá. Essa bermudinha aqui, bem arrumadinha, qualidade, gente, super boa, impecável. Não é de marca. Não é de marca, mas é uma qualidade boa. Genérica. Ela já usou bastante essa bermudinha e bem, $5? Foi quanto? $4 a $5. Muito baratinha. Essa daqui, essa eu peguei só uma, mas ela veio num conjuntinho com duas bermudinhas dessa aqui, duas juntas. Também foi em torno de $5, as duas. Também não é de marca, mas a qualidade dela é muito boa mesmo. Esse aqui ó, é da Diesel. Roupinha boa, de marca Diesel, certo? Essa foi $4. Essa foi $4. E trouxe outras blusinhas aqui, camisetinhas, ó. Também, não é de marca, mas é uma qualidade muito boa também. $3, né? Mais ou menos. $4. Mais ou menos isso. Tem mais outras duas aqui. Qualidade boa também. Só um... Quem não se importa com marca é uma ótima opção. Blusinhas, mas é, que não tem não marca. Isso quer dizer que se você fizer um bom garimpo, né, nessas lojas, você vai encontrar roupas de marcas, como na Burlington. Tem outros exemplos aqui, exato, vestidinhos. Eu adoro a Burlington porque eu encontro de tudo lá. De tudo. De tudo. É, inclusive para festas, né? A gente sempre quando vai, a gente pensa, caramba, vamos trazer um vestidinho de ano novo, de Natal, para um aniversário. A gente sai pensando assim nas... mais arrumadinho. Porque a gente encontra muitas opções dessas aqui, mas... Exato. Na Burlington... E na Burlington, roupinhas mais arrumadas, vou mostrar para vocês. Eu que vou mostrar porque fui eu que escolhi. Escolhas dele, gente. Esse é um vestidinho, certo? É um marca, vestidinho... Gente. Opa! É um vestidinho da Polo Assassin. Esse vestidinho, ele custou $8, certo? Vestidinho muito lindo, arrumadinho, pra ir pra um aniversário, pra ir passear no shopping, pra fazer alguma coisa do tipo, certo? Também trouxe um outro vestidinho, esse aqui é da Nike, tá? Como vocês podem ver, um zíper aqui, ó, de excelente qualidade, um vestidinho com uma malha
bastante robusta, né? E esse vestidinho, ele custou na época, foi 10 dólares, em torno de 40 reais, certo? E eu selecionei aqui também alguns vestidinhos de festa que nós compramos lá na Burlington para ela. Esse aqui, por exemplo, ela usou no Natal do ano passado, tá? É um vestidinho bastante arrumadinho, sainha rodada, e como vocês podem perceber, é um vestido bem trabalhado aqui na frente, e foi apenas 18 dólares, pessoal. Saiu menos de 70 reais esse vestido, bem menos de 70 reais. A gente achou bastante, bastante barato. E para finalizar aqui a apresentação de algumas roupinhas, esse outro vestidinho, que vem com esse casaquinho aqui, né? Como é o nome desse casaquinho? É um body, sei lá. Cardigan. E esse vestidinho aqui, ela usou no ano novo, usa para ir para algumas festas de aniversário, tá? Esse vestidinho, ele custou também 18 dólares na Burlington. Então, esses são alguns exemplos, pessoal, nós separamos para vocês para mostrar que comprar roupas em loja de departamento pode ser bastante bom, né? Para o nosso bolso. Tá? Super acessível. E tem outras opções também. Falamos só desses dois tipos, mas tem muito pijaminha, né? Tem packs de meia. Pack de meia, pack de calcinha. Ou de cueca. Muito bom. Então, né? Assim, você faz o enxoval da sua criança completo lá no nessas lojas de departamento. Nós não podemos esquecer do Walmart e da Target, né? A gente compra muita roupa no Walmart e na Target. Só que o que vai acontecer? A qualidade das roupas do Walmart e da Target são um pouquinho mais inferiores. A gente geralmente seleciona essas roupinhas, são roupinhas de casa, né? São conjuntinhos de blusa com um shortinho que sai por 4 dólares, né? Um vestidinho simples por 7 dólares. E ali a gente vai comprando algumas roupinhas que é para ficar em casa mesmo, usar para brincar com os amigos aqui no nosso condomínio e por aí vai. Então é isso, pessoal. Esperamos que vocês tenham gostado. E quando a gente for lá, né, na nossa próxima viagem... Que tá bem pertinho. Isso, a gente vai mostrar tudinho pra vocês. Então não percam nada do nosso canal. E se inscrevam, né? Pra não perder nada do que a gente mostrar aqui pra vocês.